Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a doutora Paula Lucena. Vim falar um pouquinho com vocês hoje sobre o bruxismo, tá? Há muitas dúvidas sobre o que é o bruxismo, sobre o que nós podemos fazer para ajudar. Hoje a gente trabalha aqui com alguns tipos de placa. Alguns pacientes sempre relatam para mim que a placa ela é desconfortável, não conseguem utilizar. Só que com o passar do tempo, a gente conseguiu trazer uma tecnologia muito melhor para o nosso consultório e também o tipo de placa para cada um. Então eu vou mostrar para vocês hoje uma placa que a gente chama de placa de silicato. Como vocês percebem, ela é uma plaquinha muito fina e ao mesmo tempo ela encaixa muito bem, olha. Essa placa aqui é uma placa que a gente chama de silicato. Esse caso aqui eu pedi de 3 milímetros, então vocês podem perceber que ela é bastante discreta, tá? E pra gente ter uma maior assertividade, ou seja, ter a menor chance de dar erro, a gente fez aqui um escaneamento digital e a impressão. Então a gente tem uma plaquinha super confortável, fina, estética, do qual o paciente vai ter uma melhor adaptação, sem dores na articulação e vai conseguir utilizar tanto para dormir, que é quando normalmente o bruxismo ele se faz mais presente, ou em momentos que está no trabalho, no computador, que também acontece. Então é isso, hoje eu quero mostrar para vocês um dos tipos de placa de bruxismo. Qualquer dúvida, manda direct, manda WhatsApp que a gente está aqui para ajudar vocês. Tchau, tchau, pessoal!